na hora certa. Sente aí primeiro. Se der, vamos colar ele. Agora, vamos colar ele na grande. Colar na grande. Acho que o filho. Calma, mais postura. Boa. Olha sua base, olha sua base. Olha pra sua perna, olha sua base. Boa. De novo, de novo. De novo. Bora, colou, colou. Chão, vai no chão. Põe no chão, Alisson. Põe no chão. Vai no chão. Tira ele, tira. Tira daí, Lu. Vai, põe no chão. De novo. Pode tentar de novo. Põe no chão. Bora. Estabiliza, estabiliza, estabiliza. Tranquilo. O desespero é dele, tranquilo. Calma, estabiliza primeiro. Estabiliza primeiro. Vamos finalizar. Estabiliza primeiro. É grave. Vira pra mim. Estabiliza, não sei virar. Vai fazer no chão, Alisson. Abaixa a cabeça dele, Alisson. Vai fazer no chão. Vai fazer no chão. Bateu, vai.